Olá amigos do Quebra de Rotina, eu vou pedir para vocês assistirem esse vídeo até o final, que eu estou trazendo previsões inéditas e impactantes da nossa querida vidente Shalini Grazik, e eu queria que vocês assistissem até o final para poder opinar depois, tá? Eu vou deixar sempre aí o link do canal dela ou do Instagram dela aí na descrição e o contato aparecerá para você agendar uma consulta durante todo o vídeo. Roda esse vídeo com essas previsões. Vocês vão ficar chocados com as previsões lá do grupo, tá? Então, assim, comprem e entrem no grupo pra você saber da previsão que eu coloquei lá sobre o BBB. E é silêncio, hein, gente? Agora o Vitor, ele vai falar algumas previsões aqui. Deixa eu só colocar, como é que é 054? Qual o número teu? 996-19-38-12. Explica por que que é esse coisa fixado aqui. Então vamos lá, seus vitoriosos maravilhosos do meu coração. Esse... Lá no link do meu Instagram, nos stories, tem o e-book, né? Que a gente já explicou. Aí, você compra o e-book e manda o comprovante nesse número que está aí embaixo. Assim que você mandar, vocês terão uma previsão, tá? Quem comprar agora e mandar um coração azul, vai ter previsão minha e da minha irmã. A gente vai mandar áudio na hora. Comprou, mandou o coraçãozinho azul aqui na live, já vai receber as previsões, não só uma, como várias, né? Então, já que vocês gostam de previsão, né, vou fazer algumas aqui para o Brasil. O que vocês acham? Uma boa ideia? Quem ainda não comprou ainda, tá respondendo até agora. Então, lembrando que eu tenho 7 dias para responder. Oi? Que as que compraram hoje, tu vai responder hoje de noite. Isso, quem comprou hoje, vou responder hoje. É. E quem mandar o coração azul... Vai receber previsão da Chay também. Mas que coisa linda. Tu quer que fazer as tuas previsões? O que eu posso fazer já? Não, pode fazer as tuas. Tá, beleza. Tu tem... Só deixa eu ver quem comprou ali. Por favor. Previsões para o Brasil. Ele tá saltando as cartas aqui. Crendo os pais. Deixa eu só desvirar essa verdade. Não é que a gente alerta sobre tragédias, né? Mas é que, meu Deus do céu, tá pulando as cartas daqui. Vamos lá. Para o Brasil. Meu Deus, a carta dos ratos. Terrível. Aqui aparece... É como se fosse uma aldeia indígena. Muitas mortes, muitas brigas. Tá? Trazendo muito pânico, né? É como se fosse a região amazônica, para aqueles lados lá. Ó, então, querem guardar essa previsão? Guardem, porque vai acontecer. Tem como evitar? Tem. Todo mundo dobra o joelho, ora. Talvez se evite. Mais uma? Fazer mais uma, depois eu passo pra Dilma Rousseff. Que bom. Ai, ai, ai. Para. Descontrair um pouco, né? Porque eu sempre quebro o gelo, eu faço a previsão depois, porque não adianta, as pessoas ficam apavoradas, né? Me devolve meu filtro piano. Tá. Previsão para o Brasil. Vou botar pra casa, não trova meu filho. Faz as previsões para o Brasil e para o mundo. Tu já fez qual? De área indígena? Uhum. Vamos lá. Prédio desmoronando em uma região do Brasil, trazendo muito pânico. Ai, que horror, misericórdia. Muito triste mesmo, até mesmo tendo algumas mortes, olha, muitos feridos, mas o espiritual aliviando um pouco, porque pode ser pior. Deus do céu, que horror. Mas sabe que eu tô gostando dessa ideia de fazer previsão pro mundo, assim, em geral? É legal, né? Uhum. É que é bom realizar, né? Eu gosto da lei. Ah, mas isso não significa que devolve meu filtro. Isso não significa que não, o espiritual não pode livrar, né? A gente avisa, né? Mas acontece. Vamos lá. Eu tô parecendo uma Emília, na verdade, com esse cabelo. Sei lá. Olha só. Algum produto de uma marca muito famosa, tá? Causando algum tipo de alergia ou trazendo muitos problemas da saúde da população. E isso também pode causar algumas mortes. E essa empresa se prejudicando muito. Isso... Nos próximos dias, ok? Então vamos passar para a senhora Dilma, que vai engravar o vento agora.
Para de vida, Dilma, porque outro dia desceram além de nós, por causa que nós tava rindo. Sim, só porque eu falei que eu ia bater as botas. Assim, não tem nada contra. Certo. Chama um menino vidente para as previsões, o Isaac. Gente, o Isaac é muito vidente, mas eu não posso chamar ele. Querem mais uma previsão para o Brasil? Porque tem muita pessoa maldosa. Tu falou alguma coisa do Boninho antes. Ah, mas é que eu não sei se eu podia... Pode falar? Fala, mas fala... Depois o advogado que lute, né? Fala. Vamos fazer uma previsão pro Boninho. Na verdade, eu vou conferir aqui. Na verdade, ele me falou a previsão. Vou confirmar. E vou fazer essa previsão. Vamos lá, para o Boninho. A Cris Lane vai lavar as tetas com suco rosa. Chata. Quer interpretar aqui? Porque eu já te falei, né? Mas eu só tô confirmando. Não, fala tu, senhor. Pode falar ai, você. Ai, ai, ai. Então, vamos lá. Uma pessoa que trabalha na Globo com inicial B... tendo um problema muito grave de saúde, olha a carta da foice. Né? Então, o que significa essa carta? Explica pro pessoal. Gente, a carta da foice, ela pode falar até de um desencarne precoce. Então, a gente pede... Bom, vamos falar, né? A gente pede que essa pessoa da Globo, com inicial B, que tem um programa, cuide da saúde para que não haja um desencarne precoce. Uhum. Tá? Meu Deus, que dor no coração, imagina. É, a gente, não dá pra se bobear com as coisas da espiritualidade. A gente brinca e tudo, mas espiritualidade é algo muito sério que não dá pra levar em... Eu tô sem filtro, me devolve meu filtro, criatura. É verdade. Vai comer uns frios com vinhozinho. Vai comer um lagarto assado. Gente, mas vocês implicam, né? Vocês Sim. não querem que eu mande vocês lavar as tetas com que suco. Eu fico Sim. pensando hoje de tarde, porque eu amo meus centers. Eu amo eles de paixão, porque eles dão engajamento assim pra minha conta que tu não faz ideia. Ficou ali só incomodando. Com quase 2 milhões de impressão lá no meu Instagram, mas eu acho que a metade é hater. Eles adoram me incomodar. Então eu fico pensando, sábado à tarde, eu, por exemplo, trabalhei hoje pra vir aqui trazer o e-book pronto, fazer a live. Sábado à tarde, não tenho o que fazer. Vou dar uma caminhada, tomar bastante água pra se hidratar, fica bem. Não, eu vou lá na publicação do outro falar mal. Então, ai, você. Ai, gente de Deus, eu fico... Qual é o Instagram do Vitor? Vitor, me dá aqui, Gabi, só pra me mostrar o Instagram. Vocês me... Eu mando todo mundo lavar as tetas com que suco mesmo, que daí não me incomoda. Gente, é tão difícil viver numa sociedade assim, né? Eu, porque sou forte das ideias, mas eu já teria... Ó, meu Instagram... Vitor underline VDE, Vitor de Chaves, Vitor Tarólogo. Vitor Tarólogo, tá? Bom, gente, deixa eu ver o que eu ia falar pra vocês. Quem quer previsão, levanta o dedo. Quem quer previsão, manda o coração azul. Quem quer previsão particular, uma previsão bombástica, tenho certeza que você não vai se arrepender do e-book. Os mistérios da lei da atração. Coisas que, olha... Vocês dão risada de mim, né, gente? Mas é verdade. Isso é sério. Essas piadas de hoje em dia só me incomodam. O que, que vocês acham de cantar um hino aqui pra vocês? Abençoar essa... Que nem de, qual o xingamento do Rio Grande do Sul? Jaguara. Jaguara, arcaide. Arcaide, jagunço, lambanceiro. É. Mas vai, como é que eles falam? Vai lavar as tetas, vai procurar o caminhão que tu caiu. É. Jaguaredo. Assim que no Rio Grande do Sul a gente fala. Mas te enxerga, rapá. Mas que barbaridade. Mas que barbaridade. Que piate é a firma gelatina. Né? Uhum. Vitor, lá em Nárnia. Vamos lá, então. Áries, dinheiro inesperado chegando. Leão, cuidado com magia, feitiço, bruxaria. Peixes, o sol brilhando, fortuna. Escorpião, cuidado com traição. Sagitário, uma cilada, cuidado com uma mulher clara. Eita, não sou eu. Tu é Sagitário, mas não sou eu. Libra, algo firme na tua vida. Você vai prosperar, tem algo firme. Eu vejo que é questão de trabalho. Touro, a chave está nas tuas mãos. Sucesso, empreendedorismo e tudo o que tu imaginar. Virgem, colheita, sabedoria e grande aprendizado. Áries, cuidado com gravidez inesperada. No caso, eu já tô grávida, daí, né? Então, você, cuidado com gravidez inesperada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aquário, adquirindo um bem material. Se você não tem casa, você vai ter uma casa.
Gêmeos, uma viagem chegando trazendo felicidade. Capricórnio, o encontro trazendo para você boas novas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Precisa ir. Eu sou rápida, né, gente? Muito rápida. Muito rápida mesmo, tá? Então, assim, vocês ouviram, o pessoal do grupo ouviu o áudio que eu coloquei hoje de manhã lá pra vocês? Vocês ouviram as previsões que eu coloquei lá? Bombástica, não? Áries foi duas vezes, né? Mas não tem problema. Câncer. Espera que eu vou tirar uma caixinha pra câncer, que foi duas vezes, Áries. Movimentação. Tá, movimentação, notícia, cuidado com o incômodo, polícia na porta da casa. Cuidado com brigas, tá? Gente, me veio uma visão aqui na cabeça, peraí. Gente. Chay, eu estou amando o grupo. Ai, que coisa boa, daqui a pouco eu vou correr pra lá. Eu coloquei a previsão bombástica do BBB, corre pra lá, tá? Gente, eu vejo, eu tô muito ansiosa, porque eu vejo... Nossa Senhora. Vocês lembram quando eu fiz Vocês lembram quando eu fiz a previsão da Marília Mendonça, né? Eu vejo, tá, um avião de uma cantora caindo novamente. E trazendo sofrimento a muitas pessoas. Eu vejo uma mulher. Mas se não for uma mulher, é um homem com uma energia feminina. Porque eu leio energia, eu consigo ler a energia. Então, assim, isso é muito triste. Eu vejo que isso vai ocorrer em breve. Trazendo sofrimento. Trazendo angústia. E quando acontecer isso, vocês vão lembrar de mim. Eu vejo Ivete Sangalo sendo hospitalizada novamente, trazendo sofrimento. Eu vejo Ana Maria Braga também passando por algo muito grave, tendo que ir para o hospital às pressas, tá? Eu vejo Patrícia Bravanel enfiada em uma grande confusão, trazendo desconforto para a família e isso vindo à tona. Eu vejo uma agressão ao vivo, gente. Blog da Dani. Vá cuidar da tua vida, criatura. Ah, vá. Alguém te chamou aqui, chata. E, gente, lembra do caso do Davi, do menino Davi? Eu vejo que nós teremos notícia, tá? E que isso vai vir às mídias, certo? Gente, então, seriam essas as previsões, tá? Lembrando que na live anterior eu fiz a previsão do Davi. Prestem atenção no que eu coloquei lá e no grupo. Eu contei pra você sobre algo bem peculiar, muito peculiar. Corre lá no grupo e entra lá que tu vai ficar chocado. Já estou no grupo. Gostou do vídeo? Então eu vou te pedir um único favor que ajuda muito o canal. Deixa aquele like, inscreva-se nesse canal se você é novo por aqui, compartilhe esse vídeo com seus amigos, você também ajuda bastante o canal. Um abraço a todos vocês, vão lá no Instagram da Chaline, eu sempre deixo aí na descrição e até a próxima. Você já conhece o canal do vidente Rodrigo Tudor? O link está aqui na descrição ou através desse QR Code. Ele que é conhecido como guru sensitivo e um dos mais influentes espiritualistas no meio dos famosos. Conheça agora mesmo o canal do vidente e agende a sua consulta pelo contato que aparece na tela.